Sim, pessoal. Olha só, outra coisa que eu estava conversando aqui com um amigo querido, o que é que eu podia conversar com vocês, assim, quais os assuntos que seriam interessantes. Então, hoje em dia, o bruxismo é um assunto que está muito em pauta. Não precisa nem dizer porquê, né? Porque a pandemia veio aí e acelerou, né, alguns processos de ansiedade, né, e depressão, né? E isso mexeu com a cabeça minha, claro, eu sou humana, e mexeu com a cabeça de muita gente também. Então, os problemas relacionados à ansiedade, depressão, eles foram mais exacerbados. E aí, paralelamente, o bruxismo também. Porque o bruxismo ele está diretamente relacionado com a ansiedade, tá? Então, olha só, se a gente tem um paciente que é um paciente disciplinado, usa a placa de relaxamento direitinho e ele ainda tem um pouco de ansiedade de uma forma subliminar, mas tem. O que é que pode acontecer? A musculatura facial dele começa a ficar desenvolvida, né? Isso é normal, é como se fosse um músculo qualquer desses que a gente faz ginástica na academia. Não desenvolve? Desenvolve também os músculos que participam da mastigação. Então, nesse caso, o que é o ideal? Vamos usar a toxina botulínica, entendeu? Então, a gente usa a toxina botulínica e vamos dar um relaxamento a esses músculos que estão hipertróficos. E aí vai voltar, o paciente vai voltar à normalidade e vai diminuir esse efeito da musculatura hipertrófica, ok? Espero ter podido ajudar vocês.